Oi! No vídeo de hoje eu vou te ensinar uma receita caseira super maravilhosa para o envelhecimento do rosto. Quando você vai ficando mais velha, fica evidente, o tempo vai passando e surgem rugas, bigode chinês, vincos na testa. Então esse vídeo talvez seja pra você e para você também minimizar aquelas linhasinhas de expressões. Se você não me conhece, eu sou a Carol Francione. Eu gravo vídeos de dicas de beleza, receitas caseiras. Se inscreva aqui no canal, não se esqueça de ativar a notificação, que é super importante para você receber meu vídeo. Deixa aquele curtir e vamos lá comigo aprender a essa receita super fácil. Não se esqueça de curtir o vídeo se você gostou, tá? Ativa as notificações, que é super importante, e se inscrevam para receber todos os meus vídeos. Ó, a gente vai precisar de um potinho, de uma espátula ou uma colher. Vamos para o passo a passo. Você vai precisar de óleo Johnson, que ele vai formar uma camada na nossa pele protetora, evitando a desidratação, que é uma, é uma das maiores causas do seu envelhecimento de pele. E você vai ajudar a clarear e a eliminar as rugas. Então, esse produtinho é super importante. Você compra na farmácia. Você vai colocar ali no olhômetro uma colher de sopa. Tá, aí agora o próximo ingrediente que você vai precisar é o leite de coco que você encontra nos mercados. Ele contém o ácido lático e tem substâncias como vitamina A, vitamina B, C, todos os ativos que vão ajudar a clarear a sua pele, vai eliminar rugas, linhas de pressões, estimular a circulação da sua pele, o colágeno. Olha, vai ser maravilhoso. Você vai precisar de uma colher de leite de coco, de sopa. Daí você vai misturar, fazer aquela misturinha homogênea, aquela pastinha, um creminho, e vai deixar por 40 minutos na sua pele. Aplica na pele limpinha e depois você vai enxaguar. Você vai repetir três vezes na semana. Você vai ver uma diferença na sua pele. Você vai ver a sua pele mais bonita, mais jovem. Eu quero que vocês façam essa receita e um mês voltem aqui para me contar. Tá? Como é que você vai aplicar? Você vai pegar um algodãozinho, ou pode ser na sua mão mesmo, o algodão eu gosto de aplicar no algodão que você não suja a sua mão, daí você aplica no seu rosto e tá tudo certo. Essa é a receita, espero muito que vocês tenham gostado, deixe aquele curtir, se inscreva no canal e até a próxima dica.